tá gravando. Acompanhando nosso parceiro Wilson aí pra nós fazer um trampo lá em Ribeirão Pires, né, meu? Câmerazinha instalada, primeira vez gravando. Vamos ver aí se a posição ficou legal. E é isso. Caímos na rodovia Anchieta, partiu, né? Vamos ver aí. Vamos ver também o celular quanto tempo ele aguenta gravando, né? A posição tá boa. Mas tá gravando. Aqui é 90, né? Mas o parceiro aí na frente que estamos acompanhando tá 80. Então vamos manter aí. Seguir o parceiro aí. Mas se fosse eu sozinho aqui, né? Tava uns 130 tranquilinho. Curvinha. De buenas. Estamos de quinta marcha aí, tranquilinho. Ó, no radarzinho, pardal. Ó, tá calor, irmão. Vou baixar um pouco o vidro. Estou com vergonha de ficar com isso na minha cabeça. Eu acho que tinha que abaixar mais um pouco a câmera pra pegar mais o volante, talvez, e o painel. Não sei, vou manter assim. Vai pra esquerda. Vai, carretinha. Essa porra aí que é subida, cara. Quarta marcha. Vai, Fox. Reduz e acelera. Ah, o pessoal devolveu minha grana. A face do meu amado. Como espero o dia em que verei. Ô, maior estresse dirigir com isso aqui na cabeça, viado. Maior peso, mano.
Ô, mó estranho dirigir com isso aqui na cabeça, mano. Mó peso, viado. Da hora, mano. Não espero o dia. Bora, Wilson, acelera aí, meu barbeiro. Vai acabar minha gasolina se eu ficar devagarzinho assim de quinta. Como espero o dia e que verei. Eu errei. Cê é louco, é loucura dirigir assim na rodovia. Tentar baixar um pouco mais a câmera. Ver se assim fica da hora. Nossa, você tá freando. Nem radar tem aí, cara. Acelera aí, porra. Glorioso a tua presença. O que o ouro, minha vida. 90 por hora, cara. Eu tô 80, meu pé tá coçando, meu Deus. Queria acelerar, velho. Que no mínimo ia estar uns 120, 130. Não tem radar, cara. A não ser que o carro dele não ande, né? Pode ser também, tudo é possível, né, meu? Mas assim não tá da hora, não tá pegando o carro que tá vindo pra frente. É só o canal, sim. Dando a 80 por hora assim dá pra... Vou dar 300 km num tanque. Ó o golzinho, ó o golzinho. Tropa, hoje a visão de vocês vai ser no Ômega 6 cilindros com full techzinha. Coisa boa, coisa boa. Aqui faz 2 litros a cada 100 km, a cada 100 metros. Aqui é 1 litro de combustível a cada 100 metros, a cada 1000 metros. Nossa, cara, 90, mano. Tô 75. Caralho, o carro do Wilson não anda não, já? É louco. O cara atrás de mim deve tá me xingando pra caralho. É louco. Não é porque é 1.0 não, filho. Tem 1.0 que anda. Tá no carro, né? O Chico tá aí na banguela.
carro do caramba, a faixa se fecha. Juntos. Diga. E o Polinho é 1.0, né? Esse track aí. Tá metendo marcha. O seu amor é como o furacão. Olha isso, lá da esquerda, cara. De sua misericórdia. Tão perto, não vejo mais minhas aflições. Eu só vejo a glória. Percebo quão maravilhoso Ele quer. Vamos juntos, diga. Ele me amou. O caminhãozão atrás de mim tá como? O caminhãozão tá com pressa, hein, filho? É, ó, aqui é 110, tô a 70 e ele tá andando atrás de um caminhão. Sério, louco. Sabe que eu vou voltar solo, cara. Eu vou arregaçar na volta.